Fala galera, aqui é o Mike junto com o Peck em mais um vídeo. Fala galera, aqui fala é o Peck. Dessa vez a galera vai jogar um jogo chamado Party Hard, onde o seu objetivo é invadir algumas festas espalhadas aí pelos Estados Unidos inteiro e matar a galera da festa. Matar todo mundo, sim, fiado. Jogo meio louco, maluco, violento. É meio louco, maluco, mas enfim, galera. Eu tô aqui na segunda fase, eu passei a primeira fase com o JV, que era a fase meio que numa casa. Agora é numa fazenda, Peck. Olha, e você tem que pegar então e matar. Eu sou esse cara aqui, galera, que tá dançando ali, tá geral? 48 pessoas. Fih, matar 48 pessoas é a coisa mais fácil do mundo, é mais numa festa de country, ó. A primeira coisa que eu posso interagir aqui, galera, que eu já tô vendo, é esse boi. Eita, por isso tá chegando, por quê? Eu não fiz nada? Eu tenho nada pra ir chegando. Alguém morreu ali? Tem uma festa, fi. Esse é onde a polícia vi, galera. E jogo é tipo totalmente errado em tipo, bilhões de níveis, mas enfim. Sim, ó. A gente pode adicionar esse boi aqui, ó, Peck, ó. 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 Nossa! Matou 12 pessoas. E outra coisa que eu posso adicionar também, que eu percebi aqui logo de cara, é isso aqui, ó, Peck. Eu abro aqui a garagem. Muito errado, hein? Abro a garagem. E o que eu faço? Aciono o carro e morro também. Nossa, dormiu, né? Ah, só dormiu, ainda bem. Quase que eu matei ele, todo mundo. E outra coisa que eu posso fazer aqui também é envenenar a bebida, Peck. As pessoas beberem e morrerem. Envenenar aqui a bebida. Envenenei. Quem tomar a bebida ali, galera, vai morrer. Eu tenho que achar outros meios aqui de matar as pessoas. Ó, vou acionar essa armadilha de urso. O garçom vai passar lá e... Pegou. Nossa, e é que você viu aquele cara de amarelo, mulher de amarelo? Ah, tô nem aí. Um cara acabou de morrer na minha frente. Não, aí pra uma armadilha de urso. Eu vou seguir meu caminho em direção ali ao quartinho, né? Enfim. Sim, ó. O povo já tá bêbado, assim. Com essas bolinhas verdes na cabeça. Tá tudo bêbado. Enfim, o que eu posso matar aqui agora? Eu posso jogar esse cara aqui dentro do fogo, ó. Joguei dentro do fogo, pera aí. Joguei dentro do fogo. Caraca, queimou agora. Ninguém, todo mundo viu o que você fez, Max, você é louco? Fih, relaxa, que tá tudo sob controle. Não chamaram a polícia ainda não, Peck. Chamaram a polícia. Pera aí, eu posso pular pra cá, ó. Pular pra esse outro lado. Peck, tem um bicho ali, o que é aquilo ali? Mike, é um urso, né? Um cachorro. Aqui, ninguém tá vendo. Ah, o cara veio atrás do vidro. Mas aí que tá com o policial, vim, Peck. Cadê o policial? Eles não saíram do carro ainda, não saíram do carro. Tô entrando na porta principal. Tá querendo prender eu, ó. Quando ele entrar aqui perto, o que eu vou fazer? Subi, matei esse urso aqui, matei essa mulher, joguei ela dentro desse negócio aqui agora. E o guarda. Olha, peguei até o guarda não me viu, galera, que eu posso pegar um atalho. E o Mario, quando você usa muitos atalhos, ele meio que tampa. Tá vendo o Mario lá tampando o atalho? Ó, oh, que legal, galera. Legal o jogo, hein? Gostei disso aí, hein? O Mario. Olha, galera, ó, Mike, você pegou já 22 pessoas, hein? Caraca, faltam muito ainda, hein? Eu posso matar aqui, ó. Tem muitas pessoas ali doentes, morreram de envenenadas. Tem esse cara aqui, bem na beiradinha, ó. Vou matar ele. Matei ninguém, viu? Ixi, meu Deus, ferrou agora. Agora não tem atalho. Ninguém viu, né, Mike? Ninguém viu, né? Só um cara que falou que vai chamar a polícia. Onde que eu vou agora, Peck? Eu não sei, você que é o cara que tá mexendo tudo aí. Eu vou esconder esse cara aqui. Ai, Peck. Ixi, aqui não vai me ver aqui. Não vai me ver aqui, galera. Tenho certeza disso. Não me viu, ó. O policial só vai cuidar com os corpos, mas não viu quem matou. Pelo menos isso, né? E, galera, matei 26 pessoas já. Bom, a bebida continua envenenada? Continua. E os garçons estão vestidos. Você viu que tem um cara que tá, tipo, sozinho no meio do salão tocando. Uma viola? Uma viola. Um violão, na verdade, é viola, né? É viola, hein? O povo da roça com viola, né? Violão não, hein? Essa mulher aqui. Essa mulher. Aqui. Ai! Me viu! Agora me viu! Agora ficamos escapando. Nossa, até as galinhas te viram. Até as galinhas viram. Até a galinha me viu. Vou aproveitar e matar todo mundo aqui o mais rápido possível. Só que você não me veja. Eu sei um lugar pra escapar do policial, tá vendo? Tô vendo. O Mario vai até que tampar o lugar. Ó, vem policial, cadê o Mario? Ó o Mario ali surgindo ao pé do cano, ó. Já, ele vai te ver o policial, Opa! Opa, Mario! Galera, consegui escapar, escapei, ó, deu escape. Boa! Mike, falta 18 pessoas ainda. Que tensão, mas é legal o jogo, né? É legal. Galera, a gente nem falou, o Mike é aquele cara que tem o Aurélio. Aurélio em volta de mim aqui, ó. Tô dançando, ó, pra você me ver, ó, tá vendo? Tô vendo, ó. Obrigado, hein? Sabia que não tem como matar o Mario, ele é muito poderoso. Ah, pera, outra coisa que eu posso fazer também, que as pessoas ligam a polícia, né? Eu posso ligar pra amigos pra me ajudar. Às vezes é amigos, às vezes é inimigos, é meio que aleatório. É só vir na cabine e telefone, meu Deus, o cara me viu de novo. Aqui, a polícia chegou de novo, a ambulância já tá ali. Falta ainda 10 pessoas, praticamente. Na verdade, 10 não, né? Falta 14. A polícia me viu. Você vai morrer agora, né? Caraca, que carro aquele lá do Mad Max chegando ali? Caraca! Ah, não, galera. Acabei
Acabei sendo preso, Peck. Nossa, velho. Que raiva, hein? Mas é que tá, foi legal isso aí, hein? Isso aí foi legal. Dá pra gente ir pro outro mapa? Tem outro mapa? E outro mapa, por enquanto não. Só tem esse aqui liberado. Se a gente matar esse aqui, a gente vai no outro, Peck. Então vamos então pegar a galera aí pra gente ir pro outro. Vamos então, lá. Galera, vou matar aqui todo mundo. Quando eu tiver quase terminando, eu volto, tá? Galinha. Ah, não. Se a galera matar, Peck, eu juro que eu quito o jogo. Eu juro que eu quito. Falta 8, Mike. Ô, que susto também, hein? Caramba, hein? Por um momento, hein? Caraca, quase que a galinha matou, galera. Nossa, por um momento, hein? O cavalo tá... Nossa, galera. Eu vou ter que esperar aqui no paiol até o policial vazar, filho. Falta 8 pessoas. São uma, duas... Tem duas dormindo. Que tem uma dormindo ali na bala, tá vendo? Que tá no quartinho lá. Aquele lá tá bala, aquele na garagem tá bala, aquele cara ali tá bala, aquele garçom tá bala. Só o policial tem um cara na rua também, Mike. Tem um cara na rua, não sei se você viu ali, ó. Mesmo. Galera, esse aqui eu vou terminar mais rápido. Isso aqui é um trovão agora. Só observa. O policial foi embora? Foi embora. Aquele cara acordou. Pegou o atalho. Tanto essa mulher aqui. Bala. O cara vai pro lugar ali fácil de matar ele, né? O que eu faço com ele? Bala. Pega o corpo dele. Errou. Esconde a mulher viu o corpo e foi ligar pra polícia. Ligou pra polícia e tá. Tá, quem que matou? Não viu eu? Não tô lá perto? Vou ficar aqui perto desse negócio. Se o policial vir aqui perto, galera, eu vou entrar aqui dentro pra aparecer em outro lugar ali pra meio que despistar ele e ir embora. É, normalmente ele só vai ensacar o corpo, é que nem ele fez e vai embora, né? 5 pessoas, galera. 5 pessoas, pessoal. É que tá, parece não pouco. Não tá tempo aqui, hein, mano. Não tá tempo aqui tentando, hein, galera. Matei, esconde o corpo. Eita, ninguém viu. Vou matar esse cara aqui atrás, esse garçom aqui. Não, esse garçom não conta, o garçom não conta. Não conta, não? Não. Rapaz. Quase, hein? Quase que você comete um crime, hein? Tô brincando. Até porque até agora não foi, né? Mata esse cara, tá bugado, galera! Tá bugado! Ah, não. Não, não vai acontecer o que eu tô pensando. Não vai acontecer o que eu tô pensando. Mike, vai acontecer o que eu tô pensando? Sabe o que eu tô pensando, né? Ninguém tá me vendo, não. Ninguém me viu, não. Mike, sabe o que tá acontecendo que eu tô pensando? Eu tô pensando que aquele cara é importante pra gente terminar o mapa e por falta dele tá bugado, a gente vai conseguir ganhar. Será? Não sei, hein? É meu chute, hein? É meu chute. Ó, tem ele e aquele garçom ali, ó, Peck. Esse garçom vai ter que dar certo, hein? Se não dá certo pra terminar o mapa, cara, aquele cara lá, eu desisto. Eu vou desistir também, hein? Eu acabo por aqui. Eu quero dormir lá embaixo, não é o garçom, não. Aí, ó. Aí, ó. Falta um, Mike. Eu vou matar o garçom. Consegui! Consegui, galera! Ó, tem a dancinha final, hein? Que felicidade, hein, Peck? Que felicidade. Que felicidade por quê? A festa ficou vazia, ué? O que aconteceu daí? Que felicidade que eu consegui, Peck. Eu consegui, agora eu tô lá dançando uma festa vazia, galera. Nossa, feliz, hein? Só por curiosidade, mas a título de curiosidade. Olha. Qual que é o próximo mapa que você tem que jogar? Olha, tem uma história aqui, ó. Tem toda uma história. Você não quer ver a história, não. Também é importante que tem. Pôr do sol, é importante que Mas a história, eu quero saber o que esse cara matou, tá? Depois, ó. O próximo mapa é o cassino, Peck. Rapaz, nossa, cassino. Legal, vamos dar uma olhada no cassino. Meu Deus! Nossa, gigante. Ok, enfim. Enfim, galera, acho que o vídeo vai ficando por aqui. Ficou bem legal, a gente conseguiu passar desse mapa do rodeio, enfim, uma coisa bem maluca. Se vocês gostaram do vídeo, deixem favorito. Se vocês quiserem aí mais um episódio ou algum vídeo, a gente passa uma vacina, é só falar nos comentários, amigo. Só falar, galera. Mas é isso, o vídeo ficando por aqui. Bala like se você gostou do vídeo e até mais. Falou!